tip. He said, come on. Controlar equipamentos a longa distância, sendo compatível com sistemas de multimídia, TVs, DVDs ou qualquer outro equipamento com controle remoto com infravermelho, tendo como grande diferencial. Aí, meu irmão, que isso com essa galera aqui, velho? É isso aí. Agora eu tô pensando nisso. A parte da frente. Possibilita sincronismo de até 7 controles simultaneamente e melhora a frente fluida para 98% dos modelos de aparelhos mais vendidos do mercado, além da função prender. O bico tem bico. Outro grande diferencial do Alpine Control é o indicador de bateria fraca do controle da central, facilitando a identificação no momento de trocar a cúria. Possui ainda modo econômico inteligente, evitando desgaste da pilha após pressionada qualquer tecla ou